Boa noite, Serra do Ramalho, boa noite, ouvintes da página Oeste ao vivo pelo YouTube e pelo Facebook. Deixando aqui minhas considerações finais e agradecimentos aqui, primeiramente, a Deus, depois aos meus pais, que por muitas vezes me apoiou a continuar nesse objetivo. Agradeço aos meus familiares que me apoiaram e estão me apoiando a continuar nessa peleja, nessa batalha, porque acreditam em mim, me apresentando novamente para toda a Serra do Ramalho que está aí nos acompanhando. Meu nome é Aldevan dos Santos Assunção, neto de Claudemiro Cordeiro da Silva e Ademário de Assunção. Sou candidato a conselheiro tutelar, tenho os meus objetivos dentro do conselho tutelar. Faltamos aqui alguns trechos a serem desenvolvidos por nós aqui e temos objetivos a ser traçados. Deixo aqui um pedido a todos que dia 1º de outubro saiam das suas casas, vai à urna e elege o seu candidato a conselheiro, que irá representar assim a você, a seu filho, e vai trabalhar por Serra do Ramalho para assim fazer. Meu voto é, minha chapa é 21, estou concorrendo e peço o voto de ambos para juntos desenvolvermos esse trabalho dentro da comunidade, entre agente e população.